De acordo com o último boletim médico, o estado de saúde de Paulo Patrick é estável. Os órgãos funcionam normalmente, mas a preocupação de familiares é com o sistema neurológico. Devido ao edema cerebral e ao traumatismo craniano, que no caso ainda é muito preocupante devido a possíveis sequelas, o que pode acontecer com ele até lá, a gente ainda está meio que receoso. Hoje, a família procurou um advogado que passa a acompanhar o caso. O entendimento é que o taxista não prestou socorro à vítima. O taxista não se evadiu do local, ficou lá, mas ficou lá despreocupado, não prestou socorro à vítima, não em momento nenhum ligou para a família para dar assistência e não. Depois que a Polícia Rodoviária chegou, fez os primeiros socorros, a ambulância pegou, ele pegou e foi embora normalmente. O acidente ocorreu na última quarta-feira. Paulo Patrick Castro, de 14 anos, foi atropelado por um táxi quando atravessava a Avenida João 23 com um grupo de amigos. A vítima estava na manifestação ocorrida na Avenida Frei Serafim. O acidente foi nesse ponto da João 23. Segundo a Polícia Rodoviária Federal, a manifestação tinha acabado e o trânsito já estava liberado quando Paulo e outros estudantes pularam a defensa, essa estrutura de ferro, e invadiram a avenida. O garoto foi o único que não conseguiu completar a travessia. De acordo com dois estudantes que integravam o grupo e que estão dispostos a testemunhar, o táxi vinha em velocidade incompatível para esse trecho. Aos colegas de profissão, o taxista contou que evitou o atropelamento de outras duas pessoas. O que ele relata no momento é que, de repente, passaram três pessoas na frente do seu veículo e ele puxou o carro de maneira dinâmica, rápida, para a sua esquerda, para a sua direita. E, infelizmente, atropelou esse jovem de 14 anos, já no canto, já tirando todo o veículo, onde bateu que até a parte do corpo, quebrando o retrovisor. O presidente da cooperativa diz que o motorista de 23 anos está abalado psicologicamente e saiu de casa após ligações ameaçadoras de familiares da vítima. Que ele ia pagar o que ele tinha feito, né? Outro ligando, querendo saber o que era o endereço dele agora. Quer dizer, que a gente viu que essas outras ligando assim, vamos dizer, ele vai ver o que vai acontecer com ele. Quer dizer, isso aí pra gente é muito triste. Arthur, irmão de Paulo, confirma a ligação, mas nega a ameaça. Eu disse só que caso seja provado que aconteceu alguma coisa, a gente irá fazer ações cabíveis para que possam se responsabilizar pelo feito. Mas isso ele já está mudando a palavra.